jogada pelo alto, o camisa 9 usou a cabeça para fazer 1 a 0. O gol era mesmo com o Rafael. Senna sofreu pênalti e o camisa 9 mandou no cantinho 2 a 1. Um minuto, o artilheiro apareceu mais uma vez. O terceiro dele, o terceiro do Bentão. O cara do jogo apareceu de novo. Rafael Gomes sofreu o pênalti e ele mesmo foi para a cobrança. 4 gols. Rafael fez o quinto ainda. Rafael, gol, gol! Chegada boa aqui do 15, Rafael Gomes. O artilheiro estava na área. Volta para o Rafael, é trave. Olha aqui o Rafael Gomes, ele finaliza.
Gomes. Vai encarar. Rafael bateu de esquerda. Vai o chute de longe do Rafael. Rafael Gomes está valendo. Cruzamento para a área de cabeça. Rafael Gomes. Tomada de bola ali com o Rafael Gomes, tocou na frente, Romarinho abriu a batida! Rafael Gomes, ainda com ela, conseguiu ali a recuperação no lance, o camisa 11 foi pro chão, falta. Mandou o Rafael Gomes, bola para o Rafael, Franco na cobertura, Rafael inverte o lado. Pegou bem.
primeira vitória do Azulão na Copa Paulista saiu fora de casa, com a assinatura do Mineirinho, os 4 gols.